Alô, alô, pessoal. Estamos aqui no encontro de carros antigos de Volta Redonda. Hoje é dia 29 de julho de 2018. Vou fazer esse pequeno vídeo aqui rápido. Você vê as maravilhas aqui desse encontro aqui da cidade. Esse é meu primeiro vídeo do meu canal no YouTube de carros antigos. Vocês me desculpem o amadorismo, mas fica o registro, né? Aí o Opalão 72, quatro portas. Já tive um desses, duas portas. Aqui a galeria só de Fuscas. E meu sonho é esse aqui, o Fuscão 72 1500. E para terminar, Fuscão do meu vizinho aqui, o Bruno. Fuscão 76. Muito bonito. É isso aí, pessoal. Só um panorama rápido aqui do encontro. Muito bonito os carros, muito bem organizado. Vou me despedindo de vocês. Até o próximo vídeo que eu pretendo gravar. É sobre um SP275 que está no meu eletricista lá. Estou tentando comprar dele, mas tá difícil. E está abandonado. Vou fazer um vídeo para mostrar para vocês a joia preciosa que tá no tempo lá, se estragando. Falou, pessoal. Um abraço, até o próximo.